Boa tarde, pessoal. Estão cansados, descansaram, né? O nosso arraial ontem virtual foi maravilhoso. Nossa, como dancei! Comeram muita canjica? Comeram, né? Batata doce e tudo, mas tudo uma brincadeira, né, gente? Ficamos felizes brincando junto. Então, o que acontece? Aulas hoje, português, já vai esperar vocês pegarem o caderno, português. Fazendo o cabeçalho do dia 25 do 6 e colocando assim, português revisão. Na aula passada, tinha que passar uma atividade no livro, certo? Na página 79 a 80, certo? Para cada do livro. E revisou com vocês formação de palavras, colocando, acrescentando. Tipo, desmentir, infeliz, lembra? Refazer. Coloquei no quadro ali, no cantinho. Então, para casa, bem bonitinho, bota assim, revisão. Não vamos olhar o livro. O livro vocês podem usar? Vão poder usar para pegar exemplos. De quê, tia? Vão pegar jornal ou revista. Tia, eu escrevi no papel, bem bonitinho, cortei e colei. Serve. E vão fazer o quê? Vão recortar e colar 10 palavras formadas de outras palavras. Ih, tia, não entendi. Entendeu? Vocês estão espertos. Exemplo. Infeliz. Achou a palavra feliz? Achei, tia. Isso. Posso colocar feliz? Pode colocar feliz. E na frente, né? De feliz, coloco o quê? O in. Tia, achei a palavra amigo. Coloca na frente o quê? Super! Isso você está formando o quê? Palavras de outras palavras. Certo, pessoal? Para isso, eu já colocou aqui o exemplo: infeliz, super amigo, super herói, mulher maravilha, né? Só que mulher já é um substantivo composto. Quero que venha com o quê? O sufixo ou prefixo. Tipo, vento. Achei no diminutivo. Ventinho. Qual é a palavra original? Ventinho. Tia, é para colocar diminutivo? Se a palavra, sim, vier, for formada para outra palavra, ok? Então, bem calmamente, o nosso dever de casa para vocês aí no caderno hoje. Formação de palavras, ok, meus amores? Tchau, tchau. Daqui a pouco, nossa próxima aula.